Intercidades, CP Comboios de Portugal, procedente de Porto Campanhã e com destino a Lisboa Santa Apolónia, vai dar entrada na linha número 4. Efetua paragens em Coimbra B, Pombal, Queixarias, em Trocamento, Santarém, Vila Franca de Xira e Lisboa Oriente. Na entrada para os comboios, atenção à distância entre as portas e a plataforma.
Thank you.
Vai, ó, vamos segura ali, e aí? All right.
que ser quando parar, para parar. Não. Eu pus ali o... Eu sou obrigado por ser um cara.